na caverna. O senhor aqui no computador. Ele fez a cera, fez isto. Yeah. The wax. And the nail, right here. The suppressor is slightly damaged because of wax. You can see the fragments. Alright. Olha o povo que está aí. Clean exit. Do meu sítio que estás a apontar, Não, mais vale a pena não gostar, não? Deixa eu ver o vídeo.